Verde. Está começando mais um Davi Pavão. E hoje o vídeo aqui, eu estou aqui ainda em Monte Alegre do Sul. Se você não no Hotel Riacho Verde. Se você não viu os outros vídeos aqui meu, vejam, beleza? E no vídeo de hoje, eu não sei se eu já falei, mas nós acendemos aqui como que fala? A lareira, galera. Estou aqui com meus pais. E agora, pela primeira vez, eu vou comer marshmallow na lareira. Né, pai e mãe? É, tô botando Olha frio, que seu top. marshmallow tá pegando fogo. Caraca! Putz, ficou preto. Será que é assim? É gostoso. É? Aí, experimenta aí. Eu nunca fiz marshmallow na lareira. Será que tá quente? Vamos ver. É assim mesmo? Tá. Caraca! Parece que derrete o marshmallow. Não. Mais uma Nossa. coisadinha. Galera, Eu vou nota botar ele mais de longe. 10. Eu nunca tinha assado na lareira. Nossa, muito delícia. Parece que fica mole o marshmallow. O vídeo foi bem rápido hoje, só pra mostrar aqui na lareira que aquece. Bem da hora. Tá muito frio. Tá frio. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo. Se inscreva no canal se você gostou. Deixe seu like, compartilhe e é sério. Se você não comeu isso pela primeira vez, minha nota é 10. Nossa. Olha isso. É uma coisa mole, galera. Fica meio molinha até demais. Mas é bom. Então foi o vídeo. Já pedi pra dar like, se inscrever, né? E é isso. O nome desse hotel, como eu já falei, é Riacho Verde, Monte Alegre do Sul. Tô amando essa viagem. Então, eu vejo vocês no próximo vídeo. E tchau!